Vamos ver o vídeo lá, vamos. O do Vri, tu? Hã? O do Vri, não sabe? Vi. Ele vai bom pro Timon, não? Não. É bi o do Vri? Não. Ele vai bom pro Timon? Mas, ok. Ibagu. Igu. Ibagu. Igu. É uma vez eu fiz vídeo, avô. E aí? Vamos passar um babá, olha, vê? Não. Olha? Oui. É bem o que vai em dois? Eu ganhei um babão que é. Um babão que é, hein? Ele vai bom pro Timon? Eu vou pro Timon. Ndu, ça va bon pour Timon? Il pas bon. Oh! Il pas goût ou non? Il goût. Et vrai? Oui. Comment faire qu'on ait le goût? Oui. Vous goûtez-le déjà? Non, beaucoup. Vous pouvez goûter? Non. Et vous connaissez le goût? Oui. Quête, man, garde pas, monsieur.